Ay, meu Deus do céu. Meu Deus, quem também chorou vendo esse clipe? Eu nem sei o que é, mas... Meu Deus, gente, olha isso. Gente, eu tô chorando. Sério, eu choro com isso. Eu choro com bobeira, quer dizer. Meu Deus, gente. Que ele chora com isso? Sério, eu chorei na hora. Chorei e furtei também. Cansei, até não queria mais. Cansei, tomei 3 copos d'água. Cheião ainda. Ai, ai, ai. Zumba, zumba, zumba. Ai, ai, ai. Meu Deus, não é nada. Não posso chorar, não. Deus, gente. Sem dúvida, esse é o melhor clipe da United. Nem sei se é clipe, mas é o melhor. Sério. Sem palavras.